esquenta moreninha, esquenta moreninha, tem uma fogueirinha no meu coração. Esquenta moreninha, esquenta moreninha, tem uma fogueirinha no meu coração. Vamos a botiquim, coisa que fica melhor, tomando uma de outra e daí vem tudo correu. Botinho arretada no meu paulista que vamos pro beijinho, aqui atrás do muro, tem boi na linha, tem que tudo pode ver, meu bem, tem boi na linha, tem que tudo pode ver, o que fole, Valdir. Bora, meu filho! Aonde vai tu, vai? Acho nós! Esquenta moreninha, tem uma fogueirinha no meu coração. Esquenta moreninha, tem uma fogueirinha no meu coração. Vamos a botiquim, coisa que fica melhor, tomando uma de outra, daí dentro do balão. Botinho arretada no meu paulista de muro, pegando com bequinho, um cantinho atrás do muro. Tem coisa linda, tem que tudo pode ver, meu bem. Tem coisa linda, tem que tudo pode ver, meu bem. Eita, menino, Raiz do Forró começou quando? Vai, tá com 20 anos. Já tá com 20 anos? Já estamos nessa carreira, né? Começou aonde? No Vale do Piancó. No Vale do Piancó, na cidade? Foi criado em Piancó. Foi criado em Piancó? Foi esse grupo aqui foi, velho. Quem foi que teve a ideia? A ideia foi de Fidelino. Fidelino, né? Fidelino Hermino. É o dono do grupo. É mais verdade que Manel que banca hoje, o grupo hoje é Manel que banca? É, Mané tá com nós. Ele banca? Aí já é outra coisa, velho. Aí... Que ele disse que dá uma bancada aí, tudo aí, quando precisa de alguma coisa, é ele que solta a mão. Mané é sempre bonzão. Eu não tô dizendo, eu conheço. Mané é gente boa. Manda gente boa, né? Quando é gente boa assim, aí dá tudo certo, né? Tá certo demais. Eu não preciso de você, já fiz de tudo pra mudar meu interesse. Carreguei a minha vida pela vez. Cata na mesa, o jogador conhece o jogo pela regra. E sabe tu que eu já tirei ele de pedra. E ele veio pra mim não chorar. O tempo longe, eu tô a minha vida. Porque eu nasci com o velho na nossa vida. Não é o que já derramado e vou usar. Eu me criei, o menino toque no martelo na poeira. É bem melhor, conversa vaso na madeira. E tua arte criou muito mais. Eu me criei, matei a fome, conta é que melhora. Levei meu velho, dei larga da viola. Por isso mesmo o meu velho vai durar. Vai, Valdir! Esse é o que é o cara. Antônio, Valdir e Manuel Humberto. É Manuel Humberto aí. Alô, Manel. Manuel Humberto, sim! É homem inteligente, viu? É, né? Eu não preciso de você. O mundo é grande, meu destino espera. Não é você que vai mudar na primavera. A flor linda que eu sonhei no meu verão. Eu não preciso de você. De tudo pra mudar meu interesse. Arrevirei a minha vida pela vez. Juro por Deus, não encontrei você mais não. Mas carta na mesa, o jogador conhece o jogo pela regra. E já de tudo eu já tirei de pedras. E ele veio pra mim não chorar. Você foi longe e levantou a minha ira. Porque eu nasci no velho da minha família. Você vai derramar meu usar. Mas eu me criei, ouvi o toque do martelo na poeira. É bem melhor, conversa lado na madeira. E tua arte criou muito mais, né? Eu me criei, matei a fome, contarei que melhor.
aqui, vou mandar meu abração. O prefeito de Pedra Branca foi quem me deu apoio pra vir pra aqui, né, velho? Pois é. Puxa o pai, Valdir. Desse jeito. Aqui o forró dá no meio da canela. Valeu, gente. Eita, menino. Bom demais, viu? É bom mesmo. Um forrozinho desse é bom demais, viu? Porra, isso acaba. E eu com minha esposa, se eu não chego no congresso dela, é melhor ainda. Ah, Eu com minha esposa, né? Eu falando pra tu não chegar em casa, eu não entro, né? é verdade. Eu com a esposa dele, o senhor com a esposa do senhor e por aí vai. Não pode ter outra coisa diferente. Falar a verdade, eu vou até mandar um abraço pra ela. Ela vai. Pra quando você chegar lá. As minhas filhas, meus filhos. Mas como é o nome da comadre A mesmo? comadre é Maria Silene da Silva. Tem que dizer, senão você não entra lá hoje, viu? Eu fiquei sabendo que ela tá preparando hoje um rubacãozinho com o senhor e depois disse que hoje de noite vai ser uma noite especial. Deve ser verdade. Bora, bota o sanfoneiro aí pra falar também aqui. Quer falar uma coisinha, Valdir? Vai, Valdir, manda um abraço pra aí também, pro povo aí também. Como é o nome da comadre lá, Valdir? Maria das Dores Solino Lopes. Dona Maria, né? É. Diz que Dona Maria cuida bem do senhor bem, né? Olha, Tem muitos filhos lá? só 3 só. Só 3, né? Aí tá certo. E manda... Soares de Azevedo Gervásio, mais conhecido, né, carinhosamente por Dinha. Por Dinha, E né? aproveitando, mandar uma boa tarde a você, Peterson. Obrigado. Só Manda um abraço pra caseira, estão ouvindo lá, viu, Souza? Diga um apresentação pouco do que você falou programa ontem. hoje, Olho Vivo, né? É. Diário do Sertão. Você joga muito bola, jogou muita diretamente bola, né? aqui da Pedra Branca FM, nossa co-irmã, né, que tem... Eu trabalho também na rádio Santana FM. Alô, né? Cleoneide, João, né? João Lopes, nosso diretor João Lopes Neto, né, sua esposa Cleoneide. Todos os ouvintes nesse Falo do Piancó, né? Especial do Pedra Branca. Por isso que eu acho que João Lopes e o seu estão bancando o grupo, né, João Lopes? Né? João Lopes lá é Aproveitar e bem. mandar um abraço pro prefeito Mário Bastos, né? Tá certo. O ex-prefeito aqui, amigo Antônio Bastos, irmão. E também o ex-prefeito, doutor Alan Felipe, né? E todos os vereadores se encontram aqui, o mesário aí, Damião. Viu? Quem quiser contratar, muito obrigado, contratar muito obrigado pela essa oportunidade. Quem quiser viu? contratar o grupo, Raiz Pelo do Forró. convite aí ao Antônio Maia, secretário de Cultura, né? Claro, com a aval do prefeito e toda a equipe da administração. Nós estamos aqui. É o 996-238694. Diga devagarzinho. 996-238694. Fala com o Manuel Humberto.